Fala galera, tá começando mais um replay aqui no canal do Down Play. Eu sou o B-Master, siga comigo aqui. E eu sou o Rex, o nerd mais forte do mundo. E a cena que a gente vai fazer hoje é de um filme muito maneiro chamado Baywatch. Um filme que tem Zac Efron aqui, ó. E Dwayne The Rock Johnson. Que madureza, né? E a minha versão, que eu estou interpretando o careca charmoso de olhos claros na versão, né, barata, né? Aquela versão xiniling. Fala o que você quiser, Rex. Vamos pra cena! Caso você é o Aquaman, cara, porque eu tô ficando meio confuso aqui com o que a gente tá falando, cara. Qual foi, medalhista? Tá com medo que eu chute a sua bundinha aqui na frente de todo mundo? Agora você vai ter que ganhar esse trajeto de mim, né, ô capricorniano? Capricorniano, nego não cansa, né? Desde o ano passado fazendo essa mesma piada, que puta que... Tranquilo, vamos lá. Parabéns! Fez em tempo recorde. Eu gostei de você, hein? Entrei num grupo bom. Você fica só zoando, né? Com respeito. Só tem um problema. Esse não é o trajeto. Como que esse não é o trajeto? O que a gente vai fazer? Vamos fazer o trajeto certo. E se você ganhar de mim, você não só entra no grupo, como a gente para de chamar de capricorniano. É mole? É duro. Esse foi mais um replay aqui no canal Down Play. E se você gostou desse vídeo, deixa aquele like show pra gente. E se inscreva, caso você não seja um inscrito. E se você gostou desse filme e quer dar alguma sugestão, escreve aqui pra gente e diz o que você quer. Isso mesmo. Mas lembrando que tem que estar no acervo do Telecine Play, o filme que você escolher, beleza? Então aí, um forte abraço, galera, aí. Forte abraço. Aí.